The Assembly will hear an address by His Excellency Marcelo Rebelo de Souza, President of the Portuguese Republic, a request protocol to escort His Excellency. On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome to the United Nations His Excellency Marcelo Rebelo de Souza, Presidente da República Portuguesa, e convido-o a address a Assembleia. Senhor Vice-Presidente, Senhor Secretário-Geral, Senhor Vice-Presidente da Assembleia Geral, peço-lhe que transmita à Senhora Presidente Maria Fernanda Espinosa uma saudação muito especial pela sua eleição. Pela sua personalidade e carreira, pelas prioridades que definiu, pelo avanço em igualdade de género nas Nações Unidas, pelo diálogo informal prévio, sinal de transparência da Assembleia Geral. Senhor Secretário-Geral, Portugal saúda e reafirma o seu apoio total às prioridades que definiu. Às intervenções que tem desenvolvido, no seu lúcido, dinâmico e excepcional mandato. Multilateralismo, assente no direito internacional e na Carta das Nações Unidas. Reforma do sistema das Nações Unidas. Prevenção de conflitos. Manutenção e sustentação da paz. Preocupação com migrações e refugiados. Combate ao terrorismo e crimes internacionais. Oceanos e Segurança Marítima, Alterações Climáticas, Agenda 2030, Igualdade de Gênero, Aposta nos Jovens. Tudo obedecendo à afirmação constante dos direitos humanos. Multilateralismo reforçado sempre. Por isso, não compreendemos a tentação unilateralista, bem como. O desinvestimento nas organizações internacionais. Representam uma falta de visão política que corre o risco de repetir os erros de há quase 100 anos. Reforma das Nações Unidas que exige o empenho de todos os Estados, porque manter a situação atual é uma forma de esvaziar o multilateralismo, multiplicar riscos, conflitos, subdesenvolvimento e violação dos direitos humanos. Assim como não reformar o Conselho de Segurança com consenso alargado, é ignorar a geopolítica do século XXI, que exige, pelo menos, a presença do continente africano, do Brasil e da Índia. Prevenir conflitos e manter e sustentar a paz em operações de Base e capacitação institucional, como faz Portugal em nove operações das Nações Unidas, seis delas em África, com relevo para a MINUSCA e para a MINUSMA. Migrações e refugiados, compreendendo as causas da mobilidade humana, a necessidade de diálogo entre sociedades de origem, trânsito e destino. O Pacto Global para as Migrações Seguras, Ordenadas e Regulares. O Pacto Global para os Refugiados, a promoção do direito à educação em situações de emergência. Portugal apoia sem reservas estes pactos. Recebe e continuará a receber migrantes, refugiados e outros deslocados. Lançou. Pela mão do antigo presidente Jorge Sampaio, a plataforma global de apoio aos estudantes sírios. Apela à vasta adesão ao mecanismo de resposta rápida para o ensino superior. Combate ao terrorismo, com a criação do Escritório do Contra-Terrorismo, a primeira conferência de chefes de agências de contra-terrorismo, a sexta revisão da estratégia global. Das Nações Unidas de luta contra o terrorismo. Garantia de justiça para as vítimas de graves crimes internacionais, através do Tribunal Penal Internacional, que passou a apreciar o crime de agressão em 2017, passo em que Portugal teve papel ativo e deve caminhar para a universalidade com a adesão de mais Estados-membros. Oceanos. E segurança marítima, cruzamento de multilateralismo e direito internacional. Portugal está ativamente envolvido na preparação da 2 Conferência dos Oceanos das Nações Unidas em 2020, pronto para assumir todas as responsabilidades na sua organização. Segurança marítima em áreas como, por exemplo, as costas da Somália ou o Golfo da Guiné, onde Portugal está presente na Operação Fora Atalanta e no processo de Aundé, ao lado da União Africana e dos países da região. E criando ainda nos Açores um Centro de Defesa do Oceano, plataforma para diferentes organizações internacionais. Alterações climáticas. Que é uma justíssima luta do secretário-geral, porque é uma justíssima luta de todos nós. Para nós, uma questão estrutural, em que não mudamos com modas e protagonistas de curto prazo. Consideramos o direito ao ambiente saudável um direito fundamental, defendemos a neutralidade de carbono até 2050, assumimos com o Líbano. A presidência do grupo de trabalho para o Pacto Global para o Ambiente. No fundo, há duas visões diferentes sobre a realidade universal. Uma, de curto prazo, é unilateralista ou minilateralista, protecionista, virada para um discurso eleitoralista interno, que minimiza o multilateralismo. Em tudo o que seja desenvolvimento sustentável, que nega as alterações climáticas, que é contra os pactos globais sobre migrações e refugiados, está sobretudo atenta à prevenção nos conflitos e na manutenção da paz, onde e quando pontualmente lhe interessa, e interessa sobretudo em termos de poder económico mais do que político. Outra visão que é a nossa. É multilateral, aberta, favorável a uma crescente governação global, empenhada no desenvolvimento sustentável, olhando para o direito internacional, a Carta e os Direitos Humanos como valores e princípios e não como meios ou conveniências. Acreditamos que no médio e longo prazo esta visão vencerá. Como venceu na União Europeia, que tem dado à Europa o maior período de paz de que há memória e os mais elevados níveis de bem-estar e proteção social. Tudo isto quando comemoramos 70 anos da Declaração Universal dos Direitos Humanos e da Comissão de Direito Internacional, o que nos leva a apelar ao consenso na aprovação. Da resolução bienal sobre a moratória da pena de morte apresentada nesta Assembleia Geral. Excelências, a nossa visão da situação universal e do papel das Nações Unidas, que é de total concordância com a do Secretário-Geral, explica as nossas posições nas chamadas questões regionais com alcance global. Permitam-me que cite. Algumas de especial relevância para Portugal. Saudamos o reforço da Comunidade de Países de Língua Oficial Portuguesa, agora presidida por Cabo Verde e em seguida por Angola, cujos contributos para a estabilidade e o desenvolvimento quero realçar. A CPLP tem uma magnífica cooperação com as Nações Unidas e prossegue o objetivo de ver a língua portuguesa. Que é uma das mais faladas do mundo, adotada como língua oficial das Nações Unidas. Apreciamos também os passos dados na Guiné-Bissau no caminho para as eleições de novembro. Sublinhamos o papel crescente da União Africana, integrador e essencial para a paz e o desenvolvimento sustentável, a sua parceria com as Nações Unidas o passo histórico da declaração conjunta de paz e amizade entre a Etiópia e a Eritreia. Formulamos votos de que as eleições na República Democrática do Congo se realizem de forma segura, livre e justa, e que os seus resultados sejam por todos respeitados. Louvamos os importantes desenvolvimentos na península coreana, abrindo perspectivas positivas para desnuclearização completa, verificável e irreversível. E só demonstrando não só o empenho e coragem das partes envolvidas e o contributo dos parceiros regionais e das Nações Unidas, como sobretudo o papel da diplomacia para a paz e para a segurança mundiais. Registamos a assinatura do Tratado de Delimitação de Fronteiras Marítimas entre a Austrália e Timor-Leste, sob os auspícios do Secretário-Geral das Nações Unidas, também confirmando a eficácia da Resolução Pacífica de diferendos através da conciliação prevista na Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar. Infelizmente, em certas zonas do Médio Oriente e do Maghreb. Continua a haver sinais de permanente instabilidade política, social e económica. Na Líbia, a comunidade internacional deve unir-se para ajudar à situação humanitária e securitária e à criação de um Estado sólido. O Iémen permanece o palco de uma das maiores crises humanitárias da atualidade, atingindo em especial os mais vulneráveis, mulheres e crianças. Só soluções políticas, com a mediação das Nações Unidas e o respeito do direito internacional humanitário, poderão inverter uma situação cada vez mais dramática. Dramática é também a situação humanitária na Síria, com um dos maiores fluxos de refugiados na região e fora dela. Também aqui, só uma solução política, substantiva, inclusiva, e mediada pelas Nações Unidas, garantirá o efetivo e abrangente apoio internacional à reconstrução. Aliás, a estabilização e a paz sustentadas no Médio Oriente exigem a resolução do conflito israelo-palestiniano. O bom senso convida a uma retoma do processo negocial encarando todas as questões do estatuto final, incluindo a questão de Jerusalém, e conduzindo a uma solução viável de dois Estados assente na coexistência em paz e segurança de Israel e da Palestina. Senhor Vice-Presidente, Senhor Secretário-Geral, Excelências, Como ontem disse no seu brinde aos chefes de Estado e de Governo, o Secretário-Geral António Guterres, o verdadeiro patriotismo é o que se completa com o cosmopolitismo. Portugal entende que a ação multilateral, o diálogo político, o bom senso diplomático são o único caminho possível para a convivência entre nações e povos. E que visão ou visões de curto prazo, por muito apelativas que pareçam ser, constituem um fogo fato que não dura não durará não resolverá os verdadeiros problemas do mundo como disse Nelson Mandela a fundamental concern for others in our individual and community lives would go a long way in making the world the better place we so passionately dream of this is the noble mission of this institution This is also the reason of the deep commitment of, of Portugal in United Nations. United Nations are neither a luxury nor a short sighted fashion. United Nations are a long lasting universal need. Muito obrigado. باسم الجمعيه العامه اود ان اشكر صاحب الفخامه مارسيلو ريبيليو دي سوسا رئيس جمهوريه البرتغال هل لي ان اطلب الى الممثلين البقاء في مقاعدهم اثناء تحيتنا لرئيس الدوله